Olá pessoal, temos aqui o 1600 HDI. Sim, há mais vídeos e há mais motores neste canal, ok? Fica por aí. Bom, problemas que já li, que vocês mandaram mensagem, que é já substituí as anilhas de cobre e o carro continua a babar aqui da zona dos injetores. Ajuda-me. Eu ajudo. Então. Isto usa várias anilhas, não é só as anilhas de cobre que eu já tirei, não é? Podes ver que, caso tinhas um motor destes, falta aqui os injetores. Pronto, já tirei, estou ali a lavar e tal. E depois podes ver outros vídeos que eu vou publicar. Agora, o carro pode continuar a babar não só pelas anilhas de cobre dos injetores, derivado. Acho eu má concepção disto e já vou mostrar porquê. Quando o motor está com aquele som, que também tenho aí um vídeo sobre isso, um motor semelhante a este, pode ser as anilhas de cobre. Agora, continuar a babar, isto pode ser destas anilhas aqui, estas pretas. Okay. Estas anilhas pretas, eu vou-vos mostrar qual é a função dela. Aqui ao centro, temos aqui este canudo. Estás a ver? Portanto, isto é a camisa, sim, está ali silicone, porque houve alguém que meteu silicone, não sei bem porquê. É a primeira vez que estou a mexer nesta carrinha, portanto, não venha com ideias. E, portanto, isto provavelmente já foi substituído, mas mesmo assim estava a babar. Eu vou mostrar porquê. Portanto, esta camisa e onde ela está, isto aqui tudo à volta, que é parte da subcabeça, subtampa das válvulas, chama o que quiseres. E, portanto, esta parte de alumínio, e aquela camisa do injetor, são peças diferentes. Como tal, precisa aqui destas borrachinhas, que é para vedar. Só isso. Se não vedar, o que tu às vezes podes ver, ainda está aqui restos, porque ainda estou aqui a trabalhar, é óleo que passa entre estas duas peças. Ali, estás a ver, pronto, por ali. Pouco e pouco, vai enchendo, enchendo, passa cá para fora e quando dás por ti está isto aqui na piscina. Aquilo ainda tem ali uns restos que ainda estou aqui a lavar, a camisa está ferrugenta, que é de ferro, um pouco habitual, sim. Mas ainda tem aqui, ainda vou lavar isto tudo para meter os injetores que eu meti na máquina de ultrassons e que estou a dar aqui um jeitinho de vez. Mas de vez é subjetivo que este motor, nesta parte da injeção, acho que foi mal feita. Temos aqui os porta-injetores, ou os parafusos que prendem o injetor, então à cabeça. Portanto, eu ainda não toquei nenhum deles, ok? Quero esclarecer isto. Simplesmente retirei o que estava aqui. Eu vou tentar mostrar se está aqui algum solto, que eu já vi que está aqui um solto, mas também já não lembro qual é. Estás a ver? É este. Deixa eu ver este aqui. Este está fixo. Olha, mais um. Para tu perceberes. Deixa eu lá aqui estabilizar isto. Estás a ver? E agora aqui o outro. Que este até já nem tem cabeça. Olha, este nem é preciso estar focado. Isto dá para ver. Olha. Estás a ver? Então significa o quê? Que tu, para além de teres aqui as anilhas de cobre e estas todas, depois tens estas porcas, que são duas por injetor, esta cabeça, Allen de 7 mm, ou seja, travado de 7 mm, aperta ali, mas se onde aperta estiver desapertado, estás a ver o que é que acontece. É, exatamente. Portanto, ou tu sabes o que é que andas a fazer, ou então está aqui a te deixar isso para uma oficina, pode ser? Pronto. Fica aqui mais um conselho, porque isto não é só trocar as anilhas de cobre, porque viste um vídeo, viste alguém, não sei o quê. É preciso compreender como é que isto funciona, como é que isto é por dentro, basicamente. E eu, desde pequeno, que sou um curioso em desmontar coisas, e hoje em dia sou mecânico e não só. Ok, mais um conselho, 5 minutos, mas para chamar a atenção disto, estás a ver? Então isto agora não tem cabeça, como é que tu vais apertar isto? Eu tenho o meu método tradicional à base de força, e vou apertar isto e inclusive até colocar cola de roscas. Assim, o próximo que vier fazer isto,
Espero que não. Vai-se ver grego para tirar isto, caso tenha que abrir a cabeça por algum motivo. Ufa, 5 minutos. Não estou habituado a vídeos tão compridos. Adeus.